Boa noite, e é com um imenso prazer que hoje nós estamos recebendo aqui o meu amigo de menino, que nasceu junto com meus filhos, o Murilo Piu. Conta pra gente, Murilo, o que está sendo hoje participado de cara com você? Então, foi uma surpresa muito agradável receber a sua ligação e ter esse convite, que conheço desde não sei quando. Desde que nasceu, né, Murilo? Sim. Então, para mim foi uma surpresa muito legal. Estou adorando. Quero esclarecer a maior quantidade de dúvidas, de perguntas, de mitos e verdades e ajudar o maior número de pessoas possível. Murilo, conta pra gente um pouquinho de quem é o Murilo Pio, como é o Murilo Pio? Então, eu tento sempre ser uma pessoa muito boa, né? Dentro dos meus conceitos, de como eu fui criado. Não fazer mal para ninguém, aquelas coisas, ajudar o próximo e tal. Porém, eu sou uma pessoa muito curiosa, uma pessoa determinada em aprender o que me despertou a curiosidade. Então, eu acho que até por isso que, graças ao bom Deus, eu tenho um currículo grandinho, assim, por causa que eu sempre tive muitas dúvidas e principalmente nesse ramo que mexe muito com química, com coisas, com reação, tal. Então eu buscava muitas respostas. Então eu digamos que eu me auto-intitulo uma pessoa curiosa. Quanto tempo você exerce esta profissão? Eu comecei relativamente cedo, comecei com 16 anos, me mudei para Ribeirão aos 16 para fazer cursos de cabeleireiro, barbeiro, tal. E, no entanto, tem quase 15 anos que eu estou no ramo. Gente, eu me empolguei aqui, tá? Eu apresentei o Murilo e acabei deixando de falar. O Murilo, ele é cabeleleiro, cabeleireiro em Tambaú. Tem um belíssimo salão e hoje ele vai contar pra gente todas as curiosidades que nós mulheres temos e os homens também, mas as mulheres principalmente, em estar ficando cada vez com os seus cabelos mais bonitos. Desculpem a falha de eu não tê-lo apresentado de acordo. Desculpa, Murilo. Imagina, imagina. Mas vamos lá, Murilo, e nessa sua profissão, qual foi a sua maior inspiração? Então, na verdade, a minha inspiração foi meio que um empurrão. O meu sonho era ser militar ou piloto de motocross. Então, Tudo bem com o cabeleireiro. e assim, chegou uma época, eu adolescente e tal. E a minha meus pais separados, eu ajudava meu pai no final da tarde e estudava de manhã, e no meio da tarde ali andava de skate e tal, fazia uma coisinha e tal. E um belo dia eu discuti com meu pai e parei de ir na casa dele. Aí a minha mãe falou: ó, filho vagabundo não quer ir em casa, vai caçar alguma coisa para fazer. Pá, me arruma um emprego que eu vou, que eu já tinha procurado e tal, nunca achava, às vezes pela idade, não sei. Aí ela me arrumou um emprego numa cerâmica de vaso. Eu achei que eu ia ser motoboy, que ia pagar conta aí e tal. A pessoa me colocou num serviço lá bem. Eu acho que ela tinha combinado com a minha mãe já. É coisa de mãe mesmo. Sim. E eu falei: ah, eu esqueci meus documentos em casa, eu inventei uma desculpa lá e tal. E fui embora, não fiquei lá não. Na hora que eu cheguei em casa, e minha mãe já várias vezes tinha falado: por que você não vira cabeleireiro? Por que eu não vira cabeleireiro? Tal, tal, tal. E eu nunca tinha me interessado. Eu falei: tá bom, então vou aprender isso aí. Aí comecei a fazer escova, tal, uns 2 meses mais ou menos fazendo escova assim. Eu cresci dentro do salão da minha tia também, né? Então eu acho que eu já tinha a imagem, como fazer a escova no meu inconsciente. Então faltava mais a destreza. E eu tenho uma certa habilidade com as mãos para fazer coisas, tal. E nesses 2 meses aí eu já comecei a fazer escova relativamente legal. Não bem, legal, né? E me despertou uma coisa que eu falei: gostei desse negócio. Aí minha irmã já morava em Ribeirão. Eu falei para minha mãe, falou: vou mudar para Ribeirão, moro lá uns diazinhos com a minha irmã, um tempinho lá. Depois caço meu rumo. Então, isso eu tinha 16 anos e estou até hoje.
E detalhe, né? São poucas cabeleireiras na sua casa, né? Sim. Uma coisa que você nem quase conhece. É, tem, tem. É a tia, são as duas tias, a mãe. Ah, minha mãe é depiladora, a minha tia Beth, ela, eu acho que ela não exerce ainda, mas ela já foi cabeleireira. Minha tia Lena, que foi a pioneira, né? Que foi a primeira a ser. E minha prima Leide. Olha lá, quase não tem, né? É. E fora agora, o pessoal e agora você, né? E agora eu. O Murilo, conta pra mim, qual o melhor tipo de alisamento? Olha, esse assunto é bem polêmico, porque eu acredito que se existe um pouco ou muita toxicidade, não pode ser considerado bom. E o que, que é um produto tóxico? Qualquer produto que ao inalar vai agredir o seu corpo. O mais tóxico que se encontra nos salões e, infelizmente, o que mais se encontra é o formol. O porquê disso? O formol, ele não exige curso para fazer, para você saber fazer. Vamos supor que você saiba fazer escova e chapinha. Se você colocar um produto com formol no cabelo de uma amiga, escovar e chapar, você alisou. No seu caso, você já foi cabeleireira, né? Então, tem um boizinho aí. Mas se a pessoa não é, mas ela sabe fazer escova e chapa, ela alisou o cabelo. E não é, nem por isso... Não é profissional. Exatamente. Então, no caso do produto que eu trabalho, ele é a base de ácido glioxil... Desculpa. Ele não é a base de ácido glioxil. Os ácidos mais comuns é o ácido glioxílico, o ácido glicoxílico, cisteína e carboxisteína. Esses quatro ácidos, eles viram formol acima de 111 graus Celsius. E a nossa chapinha chega a 240. O produto que eu uso, ele é um blend de três ácidos. É o ácido hialurônico, ácido lático e ácido tânico. Tá? Esses produtos, eles agem em conjunto, promovendo um real alisamento. Por que, que eu digo real? O formol, ele não alisa cabelo. Se você pegar um cabelo esticado, porque ele realmente estica o cabelo, com o formol, e você olhar no microscópio, você vai ver que ele tem as características, que eu digo características, são as pontas de enxofre, ainda na mesma posição. Porém, existe uma força externa, que o formol ele encapa o cabelo, forçando o cabelo ficar liso, deixando aquelas pontas esticadas. Entendeu? Os ácidos não fazem isso. Os ácidos, eles realmente... vão amolecendo as pontas de enxofre e quando você entra com o calor do secador e a chapinha, você acaba desligando as pontas de enxofre, que seria mais ou menos assim, imagina uma linha de trem, elas estão ligadas aqui. Aí você vai deixando essa ponte molinha, tal molinha, aí você chapa, elas se partem. Dentro de 48 horas, elas se religam em outra posição. Isso é um cabelo alisado, entendeu? O formol não faz isso. O formol ele faz isso aqui, ó. E força a ficar aqui. Entendeu? Então, não é um cabelo alisado, é um cabelo esticado. Mito ou verdade que os cabelos, que os formol não, que o cabelo não alisa sem formol? Mito. Mito justificável por justificativas não muito interessantes. A principal justificativa do formol ter pego tanto, que hoje 75% dos salões usa, e 75% eu falo é uma média, tá? Usa formol. Por quê? Primeiro, custo. Alisamento sem formol você vai encontrar desde 600 a 1.500, 1.600, 1.700 reais. Um litro. Alisamentos à base de formol, dependendo da perfumaria que você for, você acha de 50, até 60, 70, 80 reais, você acha um litro. Então, aí já é o primeiro motivo que todo mundo vai pensar. Segundo, para você fazer um alisamento sem formol, exige curso. Exige saber como que ele atua, como que tem que ser feita a aplicação e tudo mais. O formol já não, como eu disse na pergunta anterior, não precisa ser cabeleireiro para saber alisar com formol. Então, uma coisa bem legal. Existem registros de alisamentos em cabelo, que começou, por incrível que pareça, no Japão,
pessoal lá tem o cabelo liso, e foi criado lá o alisamento, em média, de 65 a 68 anos atrás. O formol está no mercado da beleza em torno de 17, 16 anos. Ou seja, não precisava de formol para se alisar o cabelo. Como que alisava antes, então, né? Exatamente. Entendeu? O que é coloração vegana? É uma super novidade. Essa coloração vegana, ela já existe há alguns anos em outros países, mais especificadamente na Itália. Chegou no Brasil em torno de um mês aí, e é um diferencial da nossa empresa, a coloração vegana. O que consiste a coloração vegana? Ela não tem PPD, ela é livre de PPD, livre de amônio. O gás que a gente sente, aquele cheirinho, é amônia A, que ele evaporou. Mas no produto é amônio. Então, ele é livre de amônio, não é testado em animais, e todas as matérias-primas, tudo que tem ali dentro, é biodegradável. Quase hipoalergênico. Como tem perfume, ela não é hipoalergênica. Mas ela é quase considerada hipoalergênica, que não dá alergia e tal. E a fábrica que ela é produzida, que é na Itália também, ela, vamos supor, ela pega a água do rio para fazer o que tem que fazer lá na fábrica e tal, e ela pega uma água não potável. Para ela ter liberação para exercer a função de criar, de produzir colorações, potes colorantes, entre outros, ela tem que devolver essa água potável. Então, além de tudo, o produto em si ser muito natural, biodegradável e tal, a fábrica também tem as especificações a ser seguidas. Muitas exigências a ser seguidas. Então, essa coloração vegana, ela é o novo, digamos assim, como a nova evolução das colorações. Já está no mercado, já está com você no seu salão. Sim, temos todas as cores lá no salão. Olha que legal. Quais as tendências de clareamento para essa estação? Então, as tendências, tem tendência para o mais claro, tendência para o menos claro. Tá? Os morenos iluminados, que é aqueles cabelos mais com leve brilho, um brilho avelã, um brilho café, um mel, suaves, eles estão vindo com tudo. É o que mais está sendo procurado. Às vezes as loiras procuram, as pessoas que já são loiras, procuram um caminho inverso. Oh, quero me voltar ao moreno escurecer. Iluminado. Exatamente, escurecer. E, inclusive, tem muitas pessoas que fazem essa regressão tingindo todo o cabelo e clareando de novo. Isso é uma maneira não muito correta. É errado? Não. Mas existem melhores maneiras para chegar nesse resultado. Porém, a tendência principal, independentemente do mais claro ou do mais menos claro, raiz esfumada. Eu já trabalho com as raízes esfumadas dos clareamentos há, em média, 7, 8 anos. E sempre foi dito para a gente que era uma moda que não ia sair. De fato, não vai. Vai ser uma raiz mais com um degradê de cor maior, às vezes menor, no caso dos mais claros, menor, nos casos mais escuros, dos menos claros, maior. Tá? Porém, sempre raiz esfumada. Raiz, sem você não nota, após o cabelo crescer um dedo, dois dedinhos, você não nota aonde fica começa. Fica aquela coisa artificial. Exato. Ô Murilo, fala pra mim uma coisa. Shampoo sem sal faz bem pros cabelos? Verdade ou mito? Mito. O shampoo sem sal faz um mal tremendo. Por quê? Para que serve o sal? Sódio, para começar, para início da explicação dessa parte. O sal, para que ele serve? Ele só serve para deixar o shampoo mais espesso. Sabe quando a gente dá aquele restinho de shampoo da embalagem? Joga água, viu? Aí você joga água. Tudo já fez isso, né? Aí você acha que está reaproveitando. Aí você põe na mão e cai tudo. Você não aproveita nada. É só para não acontecer isso.
Tá? Para deixar o shampoo mais espesso e facilitar o uso. Na hora que você coloca a mão, ele não cai. De quebra, ele deixa o produto um pouco mais alcalino. Com pH um pouco mais alcalino. Mais básico. Para quê? Para promover uma leve, bem leve abertura das cutículas, para fazer uma asepsia, uma limpeza entre as cutículas. Então, o sal no shampoo é extremamente positivo. Por quê? Quando não tem o sódio, tem potássio para deixar o shampoo espesso. O potássio, além de ser bem mais caro, faz muito mais mal para o cabelo. Entendeu? E o que acontece? Por que que pegou tanto essa moda do shampoo sem sal? Porque todo mundo que foi para a praia já voltou com o cabelo mais fragilizado. Arregaçado, né? Fudido, literalmente. Mas eles associam isso ao sal. E não é. É o sol. O sal da água... Principalmente quando você vai loira para a praia, vixe, né? Aí vem lá, uma beleza, né? Aí detona. E o que acontece? O sal da água, ele simplesmente vai abrir aquela cutícula, que é a proteção do cabelo, e o sol vai entrar no córtex, causando uma agressão muito intensa. Tá? Então, o grande vilão é o sol, não o sal. E também o lance da gente comer sal, ter pressão alta, vinculou tudo isso a uma associação do sal no shampoo, e teve um marketing que tem que tirar o chapéu para quem inventou isso, porque foi um marketing que pegou quase mundialmente, e a pessoa que bolou esse marketing, eu acho que ficou muito rica. Porque tem que tirar o chapéu, foi uma sacada muito legal. A qualidade da água influencia nos cabelos? Muito. Porque o que acontece? Uma água que não tem qualidade exige muito tratamento, né, para torná-la potável, para ser usada. Quando você faz o tratamento, normalmente você joga o pH ali um pouquinho para cima, alcalinizando a água. Aí o que vai acontecer? Deixar o cabelo com a cutícula mais aberta e vai o mesmo lance do sal, do mar, com uma intensidade menor. Quanto mais ácido qualquer produto, quanto mais ácido você coloca naquele cabelo, mais saudável, mais, com mais brilho, muito melhor ele é. Inclusive, tem uma super dica aí para a gente passar para o pessoal, que é simples e fantástico. Eu passo para todos os meus clientes. Pode passar? Pode passar, pode ficar à vontade. Pessoal, independente do shampoo, do condicionador que você usa, não precisa ser caro, barato, independentemente. Tira 3 dedinhos do condicionador e completa com vinagre de maçã. Por que vinagre de maçã? Porque, primeiro, ele tem o pH mais parecido com o fisiológico do nosso corpo, entre os vinagres, e ele vai acidificar um pouco mais o condicionador. Automaticamente, você vai manter a cutícula do seu cabelo mais fechada, o córtex, o núcleo, as macro, micro e prótons fibrilas mais protegidos e mais saudáveis. Legal. E é uma dica super barata, né? Aproveita, gente. Olha, isso daí não é sempre que a gente tem dica boas assim, não. Murilo, fala uma coisa pra mim. Lavagem de cabelo todos os dias faz mal pros cabelos? Pro próprio couro cabeludo? Então, o nosso couro cabeludo, ele tem uma proteção chamada manto hidrolipídico. E quando você lava excessivamente, você vai deixar esse manto demasiado, você vai deixar ele fragilizado. Tal. Inclusive, a lavar muito o cabelo é um motivo do cabelo ficar mais oleoso. Por quê? O couro cabeludo, com as glândulas sebáceas, entende que a última vez que eu mandei a proteção para lá foi pouco. Foi pouco, porque não tem nada lá, tirou. Vou mandar mais. Então, o grande motivo, o maior motivo dos couros cabeludos serem oleosos, além da genética, é uma lavagem excessiva. Então, o ideal a ser lavado, um exemplo, você tem um cabelo considerado oleoso? Como eu considero esse cabelo oleoso? Lavei de manhã, ao ir para a cama, ele dá a impressão que está úmido de óleo. Esse é um cabelo oleoso, esse é um cabelo que o ideal é ser lavado todo dia.
Se você aguenta ficar 2 dias sem lavar, o ideal é lavar dia sim, dia não. Entendeu? Então, o couro cabeludo seco, por exemplo. Tem couros cabeludos secos, que são extremamente secos, que você consegue ficar uma semana sem lavar, não ter cheiro, não ter odor, não ter nada. E nem por isso o cabelo sente falta de lavar, tal, alguma coisa assim. Mas você tem que tratar isso. A queda do cabelo tem a ver com tinturas ou outras químicas? Sem dúvida. A queda do cabelo é influenciado principalmente para o uso inadequado. Um exemplo, vamos usar de novo o formol. Apesar de ser um produto totalmente proibido, hoje não existe tolerância mais para o formol. Foi totalmente proibido. Porém, nós não temos fiscalização suficiente para pôr em prática. Tirar do mercado. Exatamente. Eu ministro cursos, eu já trabalhei inclusive na equipe de técnicos da Olenka, que é a marca que o Rodrigo Sintra é garoto propaganda e tal. Aproveitando para fazer um merchan. Então, quando eu tinha muitas dúvidas em relação ao alisamento com os meus alunos, eu perguntava como você aplica o que você já utiliza. Ah, eu aplico assim, assim, assado. Apesar do formol ser proibido, se a pessoa quer usar, que use com consciência. Nunca, jamais, pode ser aplicado diretamente no couro cabeludo. E você não tem ideia o tanto de gente que faz isso. Alisamento nenhum, nem mesmo que eu utilizo, que é um alisamento considerado natural, pode ser aplicado no couro cabeludo. Encostar é tolerável, mas ser aplicado não. Coloração. Tem um nível alto de amônio, tem normalmente 3% de amônio nas colorações. É muita toxicidade. Então, esse couro cabeludo tem que ser desintoxicado, tem que ser tratado e, principalmente, respeitado. O couro cabeludo tem que ser respeitado porque é igual uma planta. Não tem como uma planta crescer bonita, viçosa, com um solo tóxico. Ele tem que ser saudável para a planta ser saudável também. Entendeu? Então, todo tipo de química pode influenciar na quebra e na queda também. O que você fala sobre quando você diz que o cabelo tem que ser bem tratado, o couro cabeludo tem que ser bem tratado, bem cuidado, o que você fala para os nossos internautas que seria o certo para fazer? Principalmente... Para a saúde capilar. Assim, principalmente para você ter uma saúde capilar, de couro cabeludo, para ter a saúde capilar em consequência, alimentação, hidratação do corpo, não somente do cabelo. Primeiro que a hidratação da haste capilar, do fio de cabelo, recentemente foi atestada que é o tratamento mais ineficaz, menos eficiente para o fio de cabelo. E é o que 90% dos cabeleireiros indica. Tá? Mas, se tratando do couro cabeludo, você tem que se preocupar em comprar, principalmente shampoo que vai no couro cabeludo, para couro cabeludo e não para cabelo. Entendeu? Primeiramente... Ah, essa diferença. Tem diferença. Principalmente porque usa-se o shampoo só no couro. E tem pessoas que fazem uma coisa errada. Coloca o shampoo no couro, tal, tal, e coloca mais shampoo para lavar o comprimento e ponta. Isso é errado. Tá? Lava-se a haste capilar, o fio de cabelo, do comprimento e pontas, somente com a espuma do couro cabeludo. Tá? Então... alguns dos cuidados são esses. E o cuidado que mais vai surtir efeito é procurar um profissional tricologista, especialista tricologista, médico tricologista, algum da área da tricologia, para fazer uma asepsia de couro cabeludo, uma desintoxicação, fazer um diagnóstico se existe ou não algum problema nesse couro cabeludo, alguma disfunção. O mais comum é
as caixas, né? Quando há uma disfunção, fazer o tratamento correto e seguir o conselho desse profissional tricologista. O mais preocupante disso é que, em média, de 75% a 85% da população tem o couro cabeludo doente e não sabe. Entendeu? Então, tem muitos problemas que as pessoas podem fazer, às vezes com coisinhas simples, às vezes quem tem babosa em casa, aloe vera. Às vezes, o simples passar babosa no couro cabeludo já consegue desintoxicar um pouco esse couro cabeludo. Logicamente que é uma desintoxicação muito sutil. Não é o ideal, mas é melhor que nada. Mas ajuda. Muito. Nós vamos para os nossos intervalos e a hora que nós voltarmos, o Murilo vai dar uma dica. Vai dar uma dica, não, ele vai fazer uma experiência aqui, mostrando para você algumas reações químicas. Já já a gente está de volta. Hidrotan, tubos e conexões para infraestrutura e saneamento básico. Hidrotan, atendimento com agilidade e oferecendo os melhores produtos. A Hidrotan comercializa produtos para infraestrutura inovadora, eficiente e durável. Hidrotan, tubos e conexões, Rua Lécio Visioli, 172, no Jardim Nova Era, em Tambaú. Fone 19-3673-1978 ou 3673-4582. Canuto, água e gás, agora em novo espaço para melhor atender os seus clientes. Uma grande variedade em suportes para galões e toda a linha de descartáveis. Entrega imediata com equipe especializada para melhor atendê-lo. Canuto, água e gás. Diz que peça seu gás ou água mineral. 3673-1555 ou 3673-5997. Canuto, água e gás. Rua Benjamin Constante, 135 em Tambaú. A Treliarte é uma empresa comprometida com a qualidade e o prazo de entrega, atendendo Santa Cruz das Palmeiras e região. Treliarte, lajes treliçadas de H8 até H30, em lajotas cerâmicas e lajotas em isopor, poste de alambrado, blocos de concreto, vergas, pérgolas, batedor para rodas, kit túmulos, ferros para construções, ferragens armada em qualquer medida, sapatas para base de estruturas metálicas, tubos soldável e Esgoto Tigre, Treliarte, atendendo desde as pequenas obras até obras de grande porte. Rua Roberto Frizango, 437, na Vila Guilherme. Fone 19-3672-0705. WhatsApp 19-996-187959. Segurança tem nome, SCPC. Informação tem nome, SCPC. Tecnologia tem nome, SCPC. Tranquilidade tem nome, SCPC. Serviço Central de Proteção ao Crédito. O maior banco de dados sobre análise de riscos e proteção ao crédito no Brasil. Este é um dos serviços oferecido pela Associação Comercial Empresarial de Santa Cruz das Palmeiras. Maiores informações, disque 3672-2302. E nós estamos de volta e, como prometido, Murilo vai contar um pouquinho da experiência que ele vai fazer aqui para a gente. Fica à vontade, Murilo. Por que que eu pedi para a gente fazer essa misturinha aqui? Para explicar que está rolando um vídeo e algumas clientes me perguntaram o que que é esse vídeo. Tem uma pessoa na internet, uma cabeleireira, que mistura progressiva sem formol
com pó descolorante, água oxigenada e ferve. E ela mistura o pó descolorante com o formol e não acontece nada. Por que que não acontece nada com o formol? Porque o formol ele tem o pH em torno de 6 e o pó descolorante em torno de 14. É o meio do caminho, então não dá nenhuma reação, nenhum choque. Por que que a progressiva ácida dá reação química com o pó descolorante? Porque o pH é em torno de 2,5, 2,8, nessa média. Então, quando você mistura dois extremos, dá uma reação química. E essa reação química a gente fazia muito na escola, para fazer nas feiras de ciências, fazia o vulcãozinho, tá? É simplesmente isso. Então, eu vim mostrar para vocês o que é um choque de pH e desmistificar o fato da pessoa estar falando que progressiva sem formol não pode ser usada no caso de quem já tem ou quer fazer um clareamento. O principal motivo é que, ao reagir no cabelo, aquela química já não tem mais a mesma composição. Tanto quanto o ácido, quanto o alcalino, que é o alisamento e o clareamento. Segundo, elas nunca vão ser colocadas no cabelo juntas. Todo bom profissional sabe que quando você vai fazer uma química, é uma química, depois tem que estabilizar o pH do cabelo, voltar ao fisiológico, para depois fazer outra. No caso dos alisamentos sem formol, você tem que fazer o alisamento primeiro, depois de 48 horas, algum outro tipo de química, coloração ou clareamento. No caso das minhas clientes, eu indico para que faça depois de uma semana, para realmente ter a certeza da estabilização, ter acontecido e tal, tudo mais. Então, quando aquele vídeo é produzido, eu acredito que foi na inocência do profissional. Mas existem profissionais usando daquilo para... favorecer. Sim, porque defende o uso do formol, coisa que só o uso já é um crime porque é proibido, sem falar que, um dado que eu esqueci de passar lá no começo, o formol fica 65, em média 65 anos no nosso organismo, após você inalar. Ele aumenta a chance de você desenvolver as nossas... Nós todos temos células cancerígenas no corpo, porém a maioria não se desenvolve. Esse formol ele pode ser um gatilho aumentado em 78%. É muita coisa. Então, quando aquela pessoa faz aquele vídeo, eu acredito que foi na inocência. Mas tem pessoas querendo se favorecer. Tem pessoas querendo se favorecer em cima desse vídeo. Sim. O principal argumento é que o negócio ferve. Mas o negócio ferver não é sinal nenhum de uma química agressiva. É o mesmo caso de misturar vinagre com bicarbonato de sódio. Não é uma química agressiva. Ele simplesmente dá um choque de pH, que é o que eu vou mostrar para vocês aqui. Dá para pegar aí? Tá pegando? Eu já fiz outros vídeos com esse bicarbonato de sódio, por isso que ele está aberto, tá, pessoal? Se derramar, tem problema? Não. Então, eu coloquei o bicarbonato de sódio e agora eu vou colocar o vinagre. Ele simplesmente ferve. Tá vendo? Foi exatamente isso que fez no vídeo da menina. Então, a principal coisa que já quebra esse mito é que nunca nenhum vai ser aplicado ao mesmo tempo que o outro. Entendeu? Aconteceu a estabilização do pH, sem problema nenhum você pode entrar com qualquer outro tipo de química. Muito bem, Murilo. Muito bem a explicação. Gostei da sua explicação. Gostou? Que bom, fico feliz que você gostou. Espero que eu tenha esclarecido a dúvida de muitas pessoas, porque teve muitas clientes minhas. Falou assim, Murilo, eu vi um vídeo assim assado, que é esse vídeo que eu estou te falando, mas o meu cabelo você alisa sem formol e você faz o clareamento. Aí eu expliquei tudo e tal, aí a pessoa entendeu tal, e ela... É complicado até você provar alguma coisa diferente. Sim, cliente, sim. Né? Porque de repente a pode maioria... até achar que você está fazendo o seu trabalho errado, sim. Tendo que ver um vídeo besta, sem ter procedência... Conhecimento exatamente. Também não. E assim, é uma coisa que
Só eu estou falando isso. Por isso que eu falei aqui no começo que eu sou meio polêmico no assunto. Não é que eu sou polêmico, é que eu sou solitário. Entendeu? A maioria dos cabeleireiros fala que sem formal não alisa. Eu vou lá e mostro que alisa. Um exemplo, o formal alisa no máximo 6.5, numa escala de 0 a 10. O alisamento sem formal, no caso que eu utilizo, numa escala de 0 a 10, ele alisa 9.8. É muito mais. O formal, ele dura em média de 2 a 3 meses. O sem formal, de 2 a 6 meses. Entendeu? Então, só que você tem que saber fazer, tem que usar a técnica correta. Se eu usar a técnica do formal no alisamento sem formal, não vai alisar. E se eu usar a técnica do sem formal no formal, também não vai alisar. Tem que saber qual técnica usar em qual produto. Bem. Murilo, fala para mim, como você se atualiza na sua profissão? Então, quando eu morava em Ribeirão... Olha, gente, o negócio ainda está fervendo aqui. É muito interessante, porque que legal. Realmente, até nisso que ela mostrou, que ela voltava a mexer, ele volta a ferver. Mas é exatamente pela reação química mesmo, né? Um choque de pH. Mas nem por isso, a reação... Ó, nem por isso o produto, que o resultado dessa reação é uma coisa agressiva. É que teve uma reação, mas nem por isso é agressivo. Tá vendo? Bem legal. Vamos lá. Como você se atualiza na sua profissão? Então, quando eu trabalhei em Ribeirão, eu trabalhei lá 11 anos, eu trabalhei em alguns salões legais, conheci pessoas influentes, profissionais fantásticos, e eu uso eles como base. O que eles fazem, eu quero fazer também. Entendeu? Então, eu busco atualizações. Esse ano, por exemplo, eu fiz bastante curso. Eu tive um investimento bem alto nesses cursos. Então, eu busco o que os principais estão fazendo. Entendeu? Às vezes, curso com eles mesmo. Às vezes, curso... que nem eu já fiz alguns cursos internacionais, porém, eu não fiz fora do país. A equipe veio até São Paulo e eu fiz... Tem 3 academias de corte internacional, entendeu? Porém, feita no Brasil. O que você gosta de fazer e o que você não gosta de fazer na sua profissão? Eu acredito que o que eu mais gosto ficou um pouquinho claro, que é a química, a né? Química, né? A minha paixão dentro da química é a correção de cor e o clareamento. Isso, para mim, é a menina dos olhos, a galinha de ouro e tudo mais. Agora, não é que eu não goste, mas se colocar um penteado ou uma correção de cor, ó, escolhe um, eu vou para a correção. Primeiro, que é o que mais me desafia. E é o que eu mais gosto de fazer, porque é o que mais... É porque vê resultado, né? É um resultado mais duradouro também. É, mas a gente... Aquela coisa que a gente pega, assim, faz e fala... Não deu certo, mas ficou bonito, né? É gostoso isso, né? A gente admirar o próprio serviço. Né? É gostoso demais. E penteado, eu adoro fazer penteado. Porém, é o que eu menos gosto. Não é o que eu não gosto. É, apesar que a gente não tem muito o que não gostar na nossa profissão, na profissão de cabeleireiro. Porque querendo ou não, é tudo muito bom, né? É, mas muito gostoso. A química é uma delícia mesmo. Demais. Então, eu considero a minha profissão tão gostosa que eu falo para muitas pessoas, eu não trabalho. Porque eu faço aquilo com uma paixão tão grande que eu não considero um trabalho. É um hobby, né? É um hobby remunerado. Exato. Que é uma delícia. Conta uma coisa para mim. Na sua profissão, exige-se muito, muito mesmo. A gente sabe que é muito desgastante, maçante, tem hora. Isso interfere na sua vida pessoal? Eu já deixei interferir bastante. Hoje, a minha filhinha está com um ano e quase 6 meses. Então, eu separo... alguns tempos, eu delimitei horários.
Por exemplo, eu não deixo de almoçar com a minha esposa e com a minha filha por ninguém. Tipo assim, às vezes acontece. Um cliente, Murilo, eu preciso, eu vou viajar, tal, alguma coisa. Eu converso, mando mensagem para minha esposa, a gente tenta atrasar ou adiantar o almoço, mas a gente sempre almoça junto. Eu sempre gosto de passar esse tempo com a minha esposa e com a minha filha. Porém, o horário para chegar em casa, eu tento controlar. Mas às vezes passa, às vezes eu chego mais cedo, às vezes dá até tempo de passear com a nossa cachorra antes do sol se pôr, com as nossas cachorras. Mas, normalmente, eu chego, o sol já se pôs. Há alguns dias a minha filhinha já dormiu e é super sacrificante, maçante. Eu sinto muito quando isso acontece, mas eu evito ao máximo. Eu gostaria de te perguntar assim, Murilo, na realidade, o bicho mulher é curioso, muito curioso. E uma das coisas que a gente mais tem na vida, principalmente mulher, quando eu falo mulher, porque a gente sabe o que está falando, certo? Na realidade, eu acho assim, de médico e louco, todo mundo tem um pouco, de cabeleireiro também, certo? Esse ditado tem que mudar. Não é verdade? Sim, sim. Eu gostaria de falar para você assim, o que você acha que as mulheres nunca deveriam fazer sozinhas? Tem que procurar um profissional. É justamente a parte do clareamento. O clareamento que eu digo, pessoal, é luzes, mechas, tal. Com muitas técnicas chegando no mercado, não se tem mais aquela denominação de mechas, luzes, balaiagem e tal. Para facilitar, se tornou tudo clareamento. E acontece muito problema em casa. Manchas é o menor dos problemas. Acontece que se passar do tom, vai cair, vai quebrar. Então, o mais preocupante e o mais prejudicial é usar o pó descolorante em casa. Pessoal, não faça isso. Procurem um profissional que atenda ao seu gosto e seja qualificado e vá. O cabelo afro, ele requer um tratamento com maior atenção? Extremamente. Por quê? A fisiologia do cabelo afro, como ele nasce, o formato dele é diferente de um cabelo mais liso. O cabelo afro, ele parece um macarrão talharim, meio achatado assim. E ele, por si só, ele já sofre, qualquer coisa que você for fazer nele, ele sofre 30% a mais do que o outro cabelo liso. Tá? Então, quando você vai tratar esse cabelo afro, sempre, uma dica legal, sempre usem óleos vegetais, nunca, jamais silicone ou alguma coisa que tenha vaselina. É qualquer coisa mineral, sempre óleo vegetal. É muito bom, porque ele tem uma absorção maior. Ele sofre mais, porém ele absorve mais também. Entendeu? Então, você vai fazer uma escova, o cabelo liso sofre X. O cabelo afro, 30% a mais do outro X. Entendeu? Então, requer sim cuidado a mais. Luzes, agride mais que tintura? Sim. Quando você utiliza um produto de clareamento, pó descolorante, como eu falei da nomenclatura, você tem um pH 14. É o pH mais extremo que pode ser medido, é 14. Se você tem um pH 14, você coloca mais coisa para ficar mais alcalino, ele nunca vai ficar mais alcalino, é sempre 14. A coloração tem um pH em média de 10 a 12, o pó descolorante 14. Para você ter uma ideia, a cada 6 colorações que você faz no seu cabelo, é a mesma coisa que você fez um clareamento. Então, a cada 6 colorações, a agressão é equivalente a um clareamento. Então, o clareamento é sempre mais agressivo. Bem prejudicial para os cabelos. Muito. Murilo, fala uma coisa para mim. No corte, o que mais dá resultado? Tesoura ou navalha? Como nossa miscigenação é muito grande, tem muita mistura
de biotipos e tipos de cabelo e tal. Eu, por exemplo, já vi cabeças com 4 tipos de cabelo diferentes. Entendeu? Então, é muito difícil o cabelo que pode ser usado a navalha. Porém, se a pessoa fizer o diagnóstico corretamente, ó, esse cabelo permite ou esse cabelo pede navalha, você vai ter um resultado muito melhor do que se tivesse usado a tesoura. Porém, a grande parte dos cabelos das brasileiras exige tesoura e não navalha. Porém, sabendo diagnosticar, você vai ter feito o diagnóstico corretamente, você vai ter um resultado melhor na tesoura se o cabelo pediu tesoura. E se o cabelo pediu navalha, um resultado melhor seria na navalha. E nós estamos chegando no final do nosso programa. E agora nós vamos no bate-bola com o Murilo, que a gente faz todo final de programa. Murilo, um livro. Livro? Olha, agora você me pegou. Porque eu não tenho o hábito muito de ler livro. Leitura. Eu gosto muito de ler sobre a minha profissão. Então, eu leio apostilas, coisas e tal. Mas um livro que eu já li, que eu, foi um dos poucos, que mudou completamente, foi um divisor de águas, que depois eu parti para um aprimoramento dentro daquele segmento, The Secrets. É um bem interessante. Um esporte. Então, o esporte que eu mais gosto, que eu pratico, que eu já pratiquei com mais ênfase um tempo atrás, fiquei um tempo parado por lesão e voltei recentemente. Eu gosto muito de luta. O que eu pratico é Muay Thai. Um sonho. Um sonho, eu acredito que eu já realizei. É ser remunerado por não trabalhar. Uma qualidade. Uma qualidade? Uma qualidade. Eu acredito que uma qualidade que seja interessante para o meu modo de pensar, que eu acredito que seria melhor para todos, seria a perseverança. Que eu vejo que as pessoas desistem das coisas muito fácil. Um defeito. Teimoso. A minha esposa sabe que esse é o meu pior defeito. Um homem. Um homem. Ah, eu tenho muitos homens que eu invejo, mas um que não tem como. Eu acho que é meio clichê, Jesus Cristo. Uma mulher. Minha esposa. Um lugar. Um lugar? Um abraço da minha filha. Uma curiosidade. Uma curiosidade. Curiosidade, eu tenho tantas que eu acho que não tem como eu definir uma coisa assim que eu vá me satisfazer. Eu sempre vou ter uma curiosidade nova. Sempre uma curiosidade amanhã. Sim, ótimo. Ô Murilo, eu gostaria também, não neste bate-bola, mas eu gostaria de estar fazendo uma pergunta para você, que você, dentro desta curiosidade, você tem a curiosidade de estar cortando o cabelo de alguma diva? Boa pergunta. Assim, para mim, eu sempre tratei as minhas clientes iguais. Eu gosto muito de ser carismático, brincalhão, fala besteira e conversa e dá risada e tal. E principalmente quando eu trabalhava em Ribeirão, eu já atendi algumas pessoas conhecidas, tal, pessoas que tinham um poder aquisitivo muito legal. E eu sempre procurei tratar essas pessoas iguais à pessoa que juntava cada centavinho para ir no meu salão. Na verdade, eu tratava quem juntava aquele dinheirinho suado, tal, que não podia ir sempre, melhor do que quem sempre pode ir. Porque
para ela, eu tenho uma capacidade de ajudar ou prejudicar o autoestima, o ser da pessoa. Então, eu não tenho o desejo de cortar, tipo, aquela pessoa, nossa, eu sonho em cortar o cabelo daquela pessoa. Eu não tenho muito isso, não. Para mim, qualquer corte de cabelo vai ser sempre tratado como uma joia. Murilo, então deixa pra gente o seu endereço, o seu contato, que afinal de contas eu sou doida pra dispensar a criatura pra ir embora e de repente eu falo assim, gente, eu esqueci de perguntar onde fica a clínica, onde fica o... Eu sou bem assim, viu, Murilo? Então antes que eu me esqueça, vamos contar pra mim onde fica seu salão, como faz pra chegar, como faz pra te achar, como faz pra agendar e tudo mais. Olha, os agendamentos são feitos pelo WhatsApp ou através de ligação no número 019-987-417414. Muitas pessoas me perguntam como posso ver o seu trabalho. Meu trabalho é principalmente postado no Instagram e na minha fanpage. O Instagram é Murilo Pio Astolfo. Se você digitar Murilo Pio AS, já vai me achar, tá? O Facebook tá Murilo Pio Cabeleireiro. E tem o Facebook particular também, que é Murilo Pio Astolfo. Porém, onde eu mais posto é na fanpage e no Instagram, tá? O endereço do meu salão, ele fica na rua José Custódio Dias, 153, centro de Tambaú. Eu também atendo no Alex Macias, em Santa Rita do Passa Quatro. Todas as sextas-feiras, eu faço atendimento lá no Alex Macias, em Santa Rita do Passa Quatro. E você que queira conhecer o trabalho do Murilo, dá uma chegadinha em Tambaú. É tudo de bom, uma alegria estar junto com ele. Ele é muito gostoso de estar conversando. É uma pessoa assim, apesar da gente conhecer desde moleque, mas eu acho uma delícia. Foi uma hora muito, muito agradável ficar com você, Murilo. Eu faço suas as minhas palavras. E agradeço imensamente o convite. Deixo aberto a você e a todo mundo que despertou, às vezes, uma curiosidade a mais. Às vezes eu não consegui dar uma explicação melhor. Quem quiser me procurar, que seja só para esclarecer alguma dúvida, pedir uma indicação, fiquem à vontade. Eu procuro dar o máximo de atenção que eu consigo para todo mundo. E quem quiser me visitar lá, vai ser melhor ainda, né? Vai ser muito mais agradável, porque o contato pessoal é mais eficaz e mais... como que eu posso usar uma palavra? Mais gostoso. Mais gostoso. Pronto, é simples. Mais vai tomar um café lá no Murilo Pio. Exatamente. Murilo, muito obrigada. Foi um prazer muito grande recebê-lo nos nossos estúdios. Eu espero que todos tenham gostado da entrevista que nós estamos fazendo com o Murilo. Fiquem todos com Deus e até a próxima semana, se Deus nos permitir. A marca da qualidade. A marca do sucesso. Infinete é bem melhor.